Aí, aqui é a venda do Fernandão da Onça, meu compadre aqui, né? Ó, nós tá aqui, ó. Você tá virando nas costas aí, ó. Olha pra cá, ó, seu filho. Aí, ó. Quer ser pra vocês saírem no filme aqui, eu deixo vocês sair, ó. Aí, ó. Tá vendo? Saindo aí ou não? Ei, dá uma. Ó, o Zetinho dá um take aqui. Tem o Zetinho? É. Pegar lá agora, pegar. Matou em cima, ei, olha lá que coisa bonita. É. Pegar mais pra cá, pegar lá. Lá atrás, ó. Olha que restinga maravilhosa.